Fala, guys! Tudo bom? Seguinte, ó, já quero começar esse vídeo dando um aviso. Eu arrumei algum horário, isso é bom, tá ligado? Tô dormindo cedo e acordando cedo. O problema é que hoje eu demorei um pouco pra gravar, né? Agora já são 23h25, ou seja, faltam 45 minutos pra meia-noite. Eu já tô com sono pra caramba. Então se eu falar alguma besteira, alguma baboseira, vocês irão entender. Eu sei que irão entender. Pelo menos me zoem nos comentários. Porém, eu tô só aqui avisando, né? Pois caso eu fale alguma besteira, vocês relevem aí, tá ligado? Tô com sono pra caramba. Bem louco! Enfim, guys, mais um vídeo sobre o mundo das skins. Estarei falando aí sobre algumas curiosidades desse mundo que todos nós amamos e muito. Mesmo na beleza do sono, eu tenho coisas interessantes aí pra falar, apresentar, contar. Enfim, vamos pro vídeo. É, rapaziada, acabou o cupom DOG30, DOG31, 32. Acabou tudo, acabou. Porque agora é só o cupom DOG, parceiro. Sem limite de uso, ou seja, você pode utilizar o cupom DOG, tudo maiúsculo, quantas vezes quiser, depositando por cartão de crédito, boleto, skins e outros meios. E o único problema é que não dá mais 25% de bônus. É, aí eu fico chateado. Mentira, chateado caramba, mano. Ele dá 35% de bônus, 10% a mais aí, de graça. Então, depositando 100 dólares, por exemplo, você vai ganhar 35 dólares de graça, que dá pra abrir caixa pra caramba. Utilizem o cupom DOG e já comecem profitando, além de participarem dos sorteios que vem por aí. E agora vai ser só sorteio da hora, parceiro. Peço apenas rapidinho, ó, pra vocês deixarem um like, se inscreverem no canal, isso é muito, muito importante pra mim. Nesse vídeo tem sorteio, então assista o vídeo até o final, porque eu irei sortear uma das skins que eu irei estar nesse vídeo, fechou? Sorteio diferenciado. É nóis, rapaz, obviamente, que pra falar sobre esse assunto tão legal, tão gostoso, eu vou deixar uma gameplay de fundo rolando, tá ligado? Pra vocês conseguirem focar no assunto e não nessa cara deliciosa. É isso aí, rapaziada, quero falar aqui hoje sobre algumas skins. Eu tenho 3 curiosidades, porém, eu estarei dando ênfase em uma, que é o assunto principal do vídeo. Enfim, começaremos falando sobre skins que dividem o pattern. Vamos lá. Todos nós sabemos, pelo menos eu acho, que algumas armas do CSGO dividem uma mesma skin. Como, por exemplo, a skin Asimov existe pra AWP, pra M4A4, pra AK-47, pra P90, pra P250. A skin Neonor, ela existe pra M4A4, ela existe pra USP. Temos até skins que existem para skins de facas e de armas, como a Fade. Temos aí a Glock Fade, a MP7 Fade, e temos também aí todas as facas do CSGO com a skin Fade. O que vocês não sabem, e eu irei contar para vocês, é que duas skins diferentes dividem o mesmo pattern. Eu estou falando das facas Slaughter e da USP e M41S Darkwater. Bem, no dia 14 de agosto de 2013 chegaram aí no CSGO as primeiras skins do jogo. Além de algumas coleções, tivemos aí a adição da CSGO Weapon Case, que foi a primeira caixa do jogo, caixa a qual trouxe aí, né, além de facas, a AWP Lightning Strike, a AK-47 Aquecimento de Aço e outras skins. Entre essas skins, a M41S Darkwater e a USP Darkwater. Essa é a USP Darkwater, né? Analisem bem, prestem atenção. Interessante, né? Entanto, eu particularmente não gosto muito. E essa é a M41S Darkwater, água escura, sei lá o que, fale do jeito que quiser, enfim. Nesse mesmo dia chegaram as primeiras facas do CSGO. No caso, 5 modelos de faca: a M9, a Karambit, Gut, Flip e Bayonetta. E para todas essas facas, uma skin que até hoje é uma skin muito admirada. Eu estou falando da skin Slaughter. E a skin Slaughter, que é uma skin que hoje também existe para uma luva, possui o mesmo pattern da skin Darkwater, né? A skin que existe aí para USP e para M41S. Bacana, né? Bacana. Muitos não sabem,
mas, né, esse Pattern Slaughter tem uma variação aí de ilustração muito rara, que é o diamante, Pattern do diamante, Pattern o qual, né, caso esteja no playsite, valoriza muito, mas muito a Fox Slaughter. Enfim, curiosidade aí para vocês. Quero falar brevemente, passando por cima aí, sem entrar muito no assunto, de duas skins de Desert Eagle. Duas skins com um nome semelhante, quase igual. No caso, a Desert Eagle Tempestade do Pôr do Sol e a Desert Eagle Tempestade do Pôr do Sol, sim. O que muda é um símbolo japonês no final do nome da skin. Nessa segunda eu reparei ali a cara de um japonês ou de uma japonesa na parte de baixo, enfim. Não sei se essa é a diferença de uma skin para outra, se é apenas um pattern. Esquisito, né? Ambas skins fazem parte de uma mesma coleção, no caso a The Rising Sun Collection. Coleção que chegou no dia 26 de maio de 2015 ao CSGO. E essa coleção traz referências à cultura japonesa. Tanto que é nessa coleção que temos aquela AUG famosíssima, que é a AUG mais cara do CSGO, a AUG Acido de Akihabara. Não entrarei muito nesse assunto hoje, farei um vídeo apenas sobre isso. Enfim, só citei aqui pra hypá-los. Vamos pro assunto principal do vídeo, no caso, uma Glock que também... Uma Glock não, duas Glocks que também foram lançadas no dia 26 de maio de 2015, rapaziada. Nesse mesmo dia, a Valve soltou uma operação, a Operação Falcon. Nessa operação, além de diversas novas coleções de skins, uma caixa, no caso, a caixa Falcon. Caixa que, além das facas Falcon, né, no caso, aquela faquinha que o personagem em uma animação secreta equilibra na mão. Enfim, essa caixa trouxe algumas skins que até hoje são bem conhecidas, como a AWP Hyper Beast, bem famosa, bem conhecida, bem bonita também, eu particularmente gosto muito. E também a 47 Vingança Aquamarinha, outra K muito conhecida, que eu também gosto muito. Bem, como eu já disse, nesse dia chegou uma nova operação, uma nova caixa, algumas novas coleções. Entre essas coleções, a coleção The Shoop Shop, coleção que trouxe ao jogo a Glock Galáxia do Crepúsculo. Glock bonita, né? Interessante, legal, de raridade rosa. Inclusive, essa coleção não trouxe nenhum item de raridade vermelha ao jogo. Os itens de raridade rosa são os mais raros da coleção. Além da Glock, temos também a M41S Arma Esportiva, M41S Hot Rod. Essa Glock existe apenas em Factory New, Minimal Wear e Field Tested, por fazer parte de uma coleção, ou seja, por ela ter sido dropada de forma espontânea, apenas para aquelas pessoas que estavam jogando a operação, e por não fazer parte de uma caixa, ela não possui versões em Stat Trek, e por isso o preço dela subiu, né? Hoje, uma Glock dessa em Factory New custa mais de R$200, cara. Mais precisamente aí, custa em torno de R$220. Porém, vocês lembram que eu falei que nesse mesmo dia a Valve soltou uma caixa, né? A caixa da coleção? Então, nessa caixa, a Valve colocou uma skin de Glock muito semelhante à Galáxia de Crepúsculo, porém com um detalhe que, na minha opinião, agrega muito. Deixa a skin muito mais bonita, muito mais legal. Eu estou falando da Glock Bico de Bursen. Cara, praticamente a mesma Glock, com a diferença dessa espécie de fogo ou bico azul na ponta da Glock, que, como eu já disse, deixa a skin muito mais legal, muito mais interessante. A diferença é que, enquanto a Glock Galáxia de Crepúsculo em Factory New custa R$220, essa, que é mais bonita, custa R$3,90. E com R$20 você consegue uma Factory New Stat Trek. Lembrando que a Galáxia de Crepúsculo não existe em Stat Trek. Bizarro, né? Bem esquisito. Eu entendo que a Galáxia de Crepúsculo é mais brilhante, parece que tem glitter na skin, mas ninguém quer pagar mais de 200 conto nessa Glock, de verdade, ninguém. Além disso, por ela ser uma skin cara, que não serve de contrato de troca para nenhuma outra skin, visto que ela é skin de maior raridade de sua coleção, e por ela ser bem simples, né, a galera não querer muito, ela é difícil de trocar, é difícil de vender, quem compra dificilmente irá conseguir negociá-la futuramente por um bom valor. Cachorro, mas por que a Glock Bico de Bursen é tão barata? Bem, ela faz parte de uma caixa, rapaziada. Ela é um item 1000 spec, ou seja, de raridade azul. Esse tipo de item é o que mais dropa nas caixas, ou seja, se você comprar 5 caixas Falcon, a chance de você dropar uma Glockzinha dessa é muito alta, extremamente alta. E é por isso que o preço não subiu, não muito, pelo menos. Para comemorar, eu estarei sorteando aí para vocês 3 Glocks Bico de Bursen Factory New Stat Trek, 3 para 3 pessoas diferentes. Para participar do sorteio, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, tira uma print da tela provando que você deixou o like, que você tá inscrito, ativa o sininho também, pega essa print e manda para mim lá na direct do Instagram, o Instagram é @cachorro337. Eu estarei escolhendo 3 pessoas diferentes que mandaram a print, e para cada uma Glock
bico de Bursen. Fechou, guys? Lembrando que aqui no Tamacocho 1337, todos os dias, dois vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade, irmão, relação da CSGO, mano, tô falando meio, tipo, brisado, tá ligado? É a brisa do sono, tô com sono, enfim. Se você curte um conteúdo de qualidade, relação da CSGO, esse canal é perfeito pra você, se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias, às 14h19 horas, para não perder nenhum vídeo, ó. Não confundam estar com sono gravando com não gostar de estar gravando. Pô, eu amo gravar, tá ligado? Eu amo criar conteúdo. É isso que eu já faço há mais de 5 anos na minha vida. E, pô, é maior prazer estar com sono, mas gravando. O sono, mano, é consequência aí da hora que eu acordei, apenas. Fechado? Tamo junto, guys. Só falo isso porque, né, sempre vem um hater falar bosta. É nóis. Valeu, rapaziada. Muito obrigado pra quem assistiu até o final. Eu, Rio, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo. Só continua 337. Falou! Add it up, bankroll, euro, peso, add it up, I'm just doing me, everything is on me, oh you matter what? Add it up, bankroll, euro, peso, add it up, I'm just doing me, everything is on me, oh you matter what? Add it up, told it if it's all me, everything is on me, gon' back it up. Matter what? Told you I'ma do me, why you hating on me? It's not adding up. Do roll like a Mack truck. Country heart, I'ma cop a farm and go act up. Lot of scars, I was cold hearted, now I'm back up. Keep it real, I do this once a month, I don't rap.